galera, tudo bom com vocês? O vídeo de hoje eu vou trollar o Felipe por mensagem. Gabi Souza, vai! Avisa que a Gabi chegou! E cheguei pra ficar, viu? Felipe por mensagem. Pra quem não sabe, o Felipe agora tá morando no mesmo prédio que eu. Então ele mora num andar, eu moro em outro. E aí ele tava pedindo pra mim descer lá pra ficar um pouquinho com ele no final da noite, né? E eu vou aproveitar, porque ele me chamou aqui, ele falou assim, amor, vai descer? E ele tá me chamando e eu não respondi nada até agora. E eu vou inventar uma história na hora, vou começar falando que não vou mais descer. E aí depois, tipo, quando ele perguntar por quê, eu vou inventando algumas coisas na hora. Eu vou começar a gravar minha tela pra mostrar pra vocês, então vai estar passando aqui do lado. Então vamos lá, gente, vou começar a gravar a tela, minha mãe quase caiu aqui. E aí eu vou inventar que minha mãe brigou comigo, que minha mãe me colocou de castigo, mas vou mandar mensagem pra ele. Eu vou falar que não vou mais descer, falei assim, não vou mais. Mandei. Ele, amor, que acho que ele ia mandar mensagem, só que ele falou assim, por que não? Não entendi. Ele, não entendi, af. Por que? Responde, vai, ele mandou. Por que não? Inventa. Olha, gente. Ele tá desesperado. Inventa aí. Eu vou colocar, porque minha mãe brigou comigo. Eu vou colocar isso. Ela mandou arrumar o quarto. Por quê? Ela mandou eu arrumar o meu. Por que você vai vir aqui? Ele mandou meu quarto. Mas não arrumei. Eu coloquei assim, ó. Ela mandou arrumar meu quarto, mas não arrumei. Tá, arrume e vem, por favor, amor. Ela me colocou de castigo. Ela me colocou de castigo. Porque faz dias que ela tá falando. Castigo. Porque faz dias que ela tá falando. Ele colocou af e uma carinha assim. Aí eu vou mandar assim, eu acho que ela vai tirar meu celular, eu vou mandar. É. Eu acho, né? Não vou afirmar. Eita, amor, tem que obedecer, né? Então vou aí, ele mandou. Mas eu falo assim... Eu acho que ela vai tirar meu céu. Mandei. Acho que ela vai tirar meu céu. Tipo, meio que mudar de assunto. Que ele falou assim, então vou aí, pode ser? Gente, agora qualquer barulhinho que a gente escuta... Aí ele colocou assim, ah, tá de brinca, tudo em letra maiúscula. Falei, gente, ela tá bem brava. Ela tá bem brava. Ele, poxa, amor. Obedece. Fala, ela foi tomar banho. Agora que ela voltar, não sei não. Ela foi tomar banho. Banho, mandei errado. Mas quando ela volta. Tem que traduzir no assunto pra não. Voltar, não sei não. Pra continuar, gente. Mandei. Vamos ver o que ele fala. Tomara que ela não tire. Eu falo assim, ela tá tão brava. Porque, aí você fala assim, porque eu tenho prova também semana que vem e eu nem comecei a estudar. Isso. É que vai vir nos assuntos na hora. Isso. Muito brava. Porque não arrumei meu quarto. Arrumei meu quarto. E também porque tinha... provas. Não, tenho. Porque tenho prova semana que vem e nem estudei. Estudei. Ele mudou assim. Mas não fica assim, mozão. Só que não pode ficar sem fazer as coisas. Tem que fazer, né? Ele mudou. Ela tá muito brava porque não arrumei meu quarto e também porque tenho prova semana que vem e nem estudei. Mandei pra ele. Vamos ver o que ele fala, gente. Bom, gente, vamos continuar. A câmera da minha mãe acabou dando tchutchu e parou de gravar. A bateria. Ela colocou assim,
É, estuda muito, amor. Ferrou. Nossa, vou ficar sem... Não ficar sem estudar é muito importante, ainda mais pra prova. Eu acho que era ficar sem estudar, né? Ele colocou não ficar sem estudar. Pois é, mosquei, eu vou colocar. Mosquei. Aí começa assim, fala assim, ela disse, se eu continuar assim, vai me mandar lá pra casa do meu pai. Boa. Ela disse que se eu continuar assim, vai me mandar lá pra casa do meu pai. Até acabar a quarentena. Pai. Até... Nossa, acabar a quarentena. Mandei. É que eu vou lembrar. Está arrumando o quarto, ele mandou, mas fica triste. Eu falei da quarentena, e depois ele fala assim, ela disse que era que ela saísse do banho, ela ia ligar pro meu pai. Eita, pengas, ele colocou. Ela disse que saindo... Amor, passa tudo certo, ele mandou. Saindo do banho, vai ligar para o meu pai. Ele mandou assim, ó. Amor, faça tudo certo, por favor. E uma carinha de choro. Não pode ficar sem arrumar as coisas. Dando uma lição de moral. Caracas, já ele mandou do pai. Já vai ligar? Eu falei assim, eu vou falar quando ela sair do banho. Ela sair do banho. E ela falou bem sério. E ela não tava brincando. Dava para ver na cara dela. Ela não tava brincando, dava para ver na cara dela. Meu Deus, amor, tô preocupada, ele mandou. A gente tá muita vontade de mandar um kkk bem agora. Oxi, eu falei assim, ela não tava brincando, dava para ver na cara dela. Ele colocou, pode, amor. Felipe, ele é meu. Aí ele colocou, ops, poxa, amor. Eita, gente, tem coisa que tá sério. Vamos ver mais alguma coisa pra falar. Nossa. Vou esperar, vamos ver o que ele fala. Ele tá online, tá esperando mandar mais alguma coisa pra ver se... Pra ficar um tempo sem responder ele, pra ele achar que você pegou meu celular. Isso, é. Não... Deixa sem... Eu vou mandar assim, saiu. E não vou mais responder. Isso, vai. Saiu. Ela saiu, fala isso. Ela saiu. Mandei. Tô gravando o áudio. Vou só escutar ele e já não vou responder mais nada. 3 anos. Mandou. Eita, amor. Pelo amor de Deus, amor. Não pode ficar sem fazer as coisas de casa. Você sabe disso. Cara, isso é muito importante, sabe isso? Poxa. Caramba, amor. Gravando mais um áudio. Gente, eu só vou escutar os áudios, depois não vou mais responder ele. Faz tudo, faz suas tarefas. Gravando pede mais pra um sua áudio. Mãe. Pede pra sua mãe não, né? Porque sua tarefa é arrumar seu quarto agora. Sempre quando você levantar, arrumar ele. Não deixa bagunçado, porque... Sério, sua mãe... Fala. Sua mãe vai ficar estressada, isso não pode acontecer. Me chamou de estressada ainda. Porque você vai ficar estressada. Gente, Felipe, só manda áudio agora. Me chamou de estressada. Não, e ele dando uma lição de moral, né? E me chamou de estressada. É... Olha, o Felipe. Vou pôr bem esse título. Felipe chama minha mãe de estressada. E aí? Tá gravando um áudio de 3 Meu anos. Meu Jesus. Felipe, ele é assim, gente. Ele grava um áudio. Em vez de ele falar o que tem que falar, ele fala 3 mil coisas antes e depois fala o que realmente importa. E aí ele vai explicando cada vez mais. Ainda tá gravando. Gente do céu. Vai demorar?
Tá. Eu vou parar de gravar aqui. Parou? Não, não parei não. Tá gravando. Não, o áudio aqui também tá gravando aí. Tá que tá. Meu Deus do céu. Mandou, gente. Nossa, ele mandou o mesmo tempo dos outros áudios, 16 segundos. Você tem que fazer suas tarefas certas. Sempre quando você acordar, arruma o quarto. Não deixa o quarto bagunçado. Nossa, foi. Entendeu? Senão ela vai ficar estressada e vai brigar com você. Como ela está fazendo agora. Igual ela está fazendo agora. Eu não vou mais responder, gente. Não vou mais responder. Isso, para. E vou parar de gravar aqui um pouco, a hora que ele voltar. É, a hora que eu vou senão deixar... Senão vai ficar muito longo sem nada. Exato. Ele mandou aqui, gente. Gente, ele mandou mensagem aqui no meu celular. Depois eu vou tirar print e vou colocar no vídeo. Coloca assim, sogra, não tira o celular da Bi. Quero muito ficar conversando com ela. Ele mandou assim pra mim, poxa, não faz mais isso, viu? Aí mandou duas mãozinhas assim, tipo, por favor. E mandou por favor agora. Gente, vamos esperar pra ver o que mais ele fala. É que eu tô gravando com o meu celular, gente. Senão... Sim. Dava pra continuar a conversa, tipo assim, do meu. Exato. Né? Mandou mais coisa, gente. Vamos ver aquele... Ai. Amor, te amo muito. Viu um coração. Ele, amor. E ponto de interrogação. É, deixa ele agora. Responde, por favor. Uma carinha assim e uma carinha de choro. Começa a gravar a tela. É que só tá no tela de início aqui. Eu não abri nem meu celular, ó. Só tô nisso. Mas põe pra mim poder pôr no vídeo. Ó, gente, ele mandou assim, poxa, não faz mais isso, viu? Amor, te amo muito. O coração, amor, responde, por favor. Grava a tela. Tô gravando. Vamos ver se ele... Olha, amor, uma carinha de choro. Ele não tá respondendo. Você só pode estar zoando comigo. Eita. Ai. É que quando desliga o celular, a tela para de gravar. Mas comecei, ele falou assim, é trollagem, se for, para. Vamos ver, ele vai mandar mais coisa, ele não vai parar. É, mas não responde, porque não, será que ele tá achando que é trollagem? Eu vou deixar sem responder, pra ele achar que minha mãe pegou meu celular. Como eu falei que ela saiu do banheiro. Mas daqui a pouco ele bate aqui, ó. Não, sabendo que eu tô brava, ele não vem, não. É, não. Também acho que não. Gente, ele mandou mais coisa, ela tá mandando. Ele colocou assim, um monte de carinha de choro, amor, e um ai, e um carinha de choro. Ele tá desesperado aqui. Mandando mensagem. Olha isso, gente, olha o tanto de mensagem que ele mandou. Meu Deus. Ele tá mandando aos poucos. Pra ver se eu respondo. Porque eu acho que ele tá achando que minha mãe pegou meu celular. É, pode ser. Ou ele nem se ligou nisso. Porque senão ele já teria parado, estaria mandando mensagem no seu. É, no meu ele parou, mandou só aqui, ó. Esse filho foi pior. Baby, it's so cool. Baby, it's a namacine. This is a namacine. Vou parar de gravar aqui. Também parei. Para que voltar... Quando ele mandar... Gente, quando ele for mandando mensagem, aí a gente vai gravando pra vocês, em partes. Ah, ele mandou pra mim. Sogra! E um monte de dois pontinhos de interrogação. Ai, isso é muito pior, gente. Tem como? Será gravar a tela gravando? Não. Eu acho que tem. Deixa eu testar. Gente, eu vou visualizar a mensagem dele, não vou responder. Então vamos lá. Entrei aqui, visualizei. Olha o tanto de mensagem. E vou sair. Ele entrou faz um minuto no WhatsApp. Saí. Tira o WhatsApp da página. Saí, gente, pronto. Gente, olha, ele mandou assim agora. Como eu visualizei e não respondi, ele mandou... Amor, por favor, cara, visualiza e responder. Eu acho que vai aparecer. Visualiza e não responde. Por favor, responde, ele mandou. Porque eu visualizei a mensagem, né? Não respondi nada. Pra ver o que dava.
Mas eu acho que ele já se ligou que minha mãe que pegou meu celular. Eu acho que... Acho que não vai terminar a trollagem descendo lá. Descendo. Lá na casa dele. E falando que é a trollagem. É. Boa, né? Boa, então vamos. Eu vou tirar aqui do tripé, gente. A gente encontra com ele no elevador? É, mas engraçado. Vou tirar aqui do tripé. Já volto a... Gravar. Aqui, olha, ele mandou assim. Esses carinhas de choro, responde, amor, por favor, cara. Agora a gente tá indo lá. Vamos lá. Ai, amor, você tá bem? Como você tá? Gostou da minha trollagem? A gente, ele tá bravo. Ele mandou assim pra mim, ó, quando a gente tava aqui. Parabéns, um monte de joinha. Tô aqui querendo te ver, mas não posso. Não engoli não, você chamou de estressada, viu? Não engoli não. Eu tô bravo, gente, olha, tá bravinho. Tá bravinho, meu Deus. Tá parecendo uma índia. Gente, ele tá muito bravo. Muito bravo. Tô bravo. Ah, mano, fica assim. São montagens. Ficou bravo. Gente, então esse foi o vídeo que eu trolei o Felipe, ele ficou muito bravo. E se vocês querem que eu traga mais vídeos assim pro canal, trolando o Felipe, trolando meus amigos, fazendo coisinhas assim, desse tipo, coloca nos comentários. E se os comentários estiverem desativados, coloca lá na minha última foto do Instagram. Mas esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal aqui embaixo e tchau, tchau!